Você está ouvindo ou prototipando um podcast da Ensaio Lab. Meu nome é Pedro Piovan, eu sou o fundador da Ensaio e por aqui a gente vai receber quinzenalmente diversas pessoas que são amigas da inquietude para a gente navegar e explorar juntos a essência da inovação e do design. Então fica à vontade para ouvir esse podcast e vamos junto nessa. Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Em tempos de quarentena em casa, em tempos de ficar em casa, nada melhor do que a gente receber aqui hoje um parceiro camarada, já de outros encontros, Renato Contaifer. Cara, dá um alô aí pra galera que tá ouvindo a gente. Fala Pedro, pessoal aí da Ensaio, do podcast, prototipando. Satisfação estar aqui, obrigado pelo espaço aí. Pelo convite, né? Já tivemos, nos esbarramos aí em outras situações também, sempre no contexto online. E aqui estamos aí para bater esse papo. De volta. Para você que está vindo a primeira vez aqui no Prototipando, bom, esse é um podcast hosteado pela Ensaio. O nosso objetivo aqui é que a gente realmente costure novas ideias e prototipe novos formatos para a gente conviver nesse novo mundo. Até então a gente falava um pouco sobre esse novo mundo que a gente pode construir, que são novas possibilidades, mas agora a gente está vendo uma outra faceta desse novo mundo, que é quando a gente é pressionado por situações macroeconômicas ou macrosociais, situações externas, a conviver em novos modelos, né? Então a gente grava hoje, dia 30 de março de 2020, há 8 ou 9 dias dos primeiros 5 casos de morte que a gente teve pela Covid-19 aqui no Brasil, ou seja, um cenário extremamente diferente do que a gente acha normal, e até a gente veio conversando um pouquinho sobre isso. E eu acho que, cara, calhou muito bem da gente conversar sobre isso hoje. O Renato, ele é Product Designer e facilitador online no Officeless. Foi um movimento criado pela Startae, eu acho que é melhor o Renato falar do que eu. E, Renato, eu já quero que você comece me falando, enfim, abre um pouco, qual que é a tua visão sobre esse momento, o que, que você vê que, qual que é a maior importância sobre o movimento Officeless hoje, nesse cenário Covid-19? Legal. Cara, assim, a gente está separando o trabalho remoto como se fosse... em duas camadas diferentes, né? Então, nós temos o trabalho remoto planejado e consciente, que é o que geralmente é o nosso trabalho com as empresas, né? É ajudar as empresas a migrarem para um formato distribuído, mesmo que seja uma empresa que já é muito baseada em escritório, como criar uma cultura onde não dependa do escritório, não tem problema ter um escritório, né? Então, o Officeless propõe a não dependência de um escritório. Mas esse processo, ele é feito, ele requer, né, transformações, tanto culturais quanto no modelo de gestão, vem tudo muito à tona, é algo que às vezes é feito, isola ali um projeto piloto dentro da empresa para fazer isso tudo. Esse é o trabalho remoto consciente, planejado. E agora o que a gente está vendo é o trabalho remoto emergencial, que é da noite para o dia, todo mundo precisou ir ficar em casa, as empresas tiveram que fazer, adotar home office, querendo ou não, tipo, acreditando ou não nesse modelo, estando preparados ou não, de uma hora para outra, todo mundo aí, milhões e milhões de pessoas no mundo migraram para esse espaço. A gente sempre bateu muito na tecla no Officeless, a gente já está alguns anos falando sobre isso, de que trabalho remoto não é home office, porque o home office é você trabalhar de casa. E tem realmente empresas que adotam um modelo onde troca a obrigação da pessoa estar no escritório pela obrigação da pessoa estar em casa e sendo submetida aos mesmos gerenciamentos, controle e tudo. E o home office é só uma parte do trabalho remoto, né? Você poder trabalhar de casa, só que a gente acredita que o trabalho remoto é um fenômeno muito maior do que esse, porque é você não depender de uma localização para fazer o seu trabalho, é de onde você está mais feliz ou mais produtivo, ou de onde faz mais sentido naquele dia, naquele momento, de acordo com a rotina que você tem também na sua vida pessoal, etc. Nesse momento, devido aqui, quando a gente está gravando, né, pode ser quem esteja escutando no futuro aí, seja uma outra realidade, mas nesse momento, home office é a única opção válida aí, né, todo mundo está trabalhando de casa. Então, a gente procura trazer a consciência de que o trabalho remoto, ele... feito no improviso e feito de uma forma, às vezes, meio desordenada, pode ser caótico.
E até perigoso, porque as pessoas podem, quem já era descrente do modelo, falar, pô, sabia que trabalho remoto não funcionava, né? Tipo, ter uma experiência super trágica, assim, e reafirmar que já sabia que isso não funcionava. Por outro lado, tem empresas já, e pessoas já querendo entender como se comportar nesse ambiente, né? E como fazer isso ser, trazer uma experiência boa. Então, o Officeless entra muito como, talvez aí, fomentando as boas práticas, né? Como que a gente pode fazer isso sem precisar também transformar a sua empresa inteira, mas começar por um caminho onde tem mais chances de que essa experiência seja válida e que até depois, caso exista a possibilidade de voltar para o escritório, isso possa ser repensado, né? A dependência do escritório. É interessante que essa categorização que vocês estão fazendo entre o emergencial e o planejado, eu vejo que as situações emergenciais, ou quando a gente entra no modelo de restrição muito extrema, né? Tipo, existe uma restrição extrema, que eu não posso sair de casa. A gente começa a ter a rachadura, né? Ou seja, os extremos começam a ir mais para os extremos. E que é o que a gente estava falando um pouquinho antes aqui da gente entrar, eu acho que vale a citação. Eu estava assistindo, acho que foi ontem mesmo, eu assino aquele Globosat Play, alguma coisa assim, e aí eu estava vendo a entrevista do Roberto D'Avila com o Domenico Di Masi, enfim, sociólogo italiano, que inclusive entende que o Brasil é uma das principais respostas positivas que a gente pode ter no mundo. Ele fala: o Brasil vai salvar o mundo, eu acho isso fantástico, é um outro fórum. Mas Domenico Di Masi, ele fala, a Covid-19, ela vem para um momento no qual vai começar a levar as pessoas para os extremos. Ou as pessoas que são egoístas vão se tornar mais egoístas, ou as pessoas que são solidárias vão se tornar mais solidárias. E, cara, encaixando essa fala do Domenico Di Masi na nossa conversa aqui, eu vejo que é realmente uma ruptura sobre os modelos tradicionais de gestão, né? Principalmente os modelos de liderança, no qual o líder, ele tem que ter o liderado dele ao alcance de um braço, ou sei lá, ao alcance da sua visão. Isso é meio Revolução Industrial 1 ou 2, né? Ou seja, 200 anos, dependendo de quando você está ouvindo isso, né? Pode ser até 200 anos depois. E aí, quando a gente entra no modelo distribuído, cara, eu não lidero mais com as pessoas ao meu alcance. É um modelo de filosofia, né, com Taifer, assim, um modelo de princípio básico de liderança, né? É, exatamente. E aí já vem à tona como que funciona a relação de confiança naquele ambiente, né? Porque se a primeira reação a isso é medo, preocupação e desespero por causa de não estar mais a esse alcance físico, ou pois já tem algo estranho aí. Se eu não sou capaz de confiar que as pessoas vão continuar trabalhando, ou entregando, ou engajando, motivadas no que a gente está fazendo, simplesmente por elas não estarem no mesmo espaço físico. Só isso aí já pode revelar uma série de pontos aí preocupantes, né, nessa relação entre as pessoas. Então, o microgerenciamento, as hierarquias muito rígidas, o comando e controle, isso não combina muito com o trabalho remoto. Tem organizações que acabam por esse. Entendo também perfeitamente, porque são negócios que às vezes as pessoas estão criando há vários anos e construindo, dedicando uma vida a isso. Então, você se vê numa situação dessa, é muito tenso, realmente, é muito preocupante. Mas ir para o lado da vigilância, além de causar talvez um clima tóxico assim no ambiente, na cultura da empresa, no ambiente de desconfiança, pode deixar mais mascarado ainda o que realmente importa, né? Então, a gente tem visto aí algumas empresas, por exemplo, que instalam um aplicativo e fica tirando um screenshot da tela ali, tira o print da tela da pessoa de tantos em tantos minutos. É uma forma que encontram de monitorar a pessoa. Aí a gente pensa, cara, imagina o nível de estresse de um líder que precisa ficar vendo o que as pessoas estão na tela, sabe? O nível que a gente chega de cegueira ali do que realmente importa, né? Então, isso é uma ruptura imediata assim no trabalho remoto. Não adianta mais desconfiar das pessoas. A gente precisa criar processos para ver o andamento do que a gente está fazendo junto e não para ver uns aos outros, porque ninguém gosta de ser vigiado, né, cara? Acaba criando uma relação muito, muito estranha. Isso é meio, cara, Michel Foucault total, né? O método panóptico, no qual você tem uma prisão, no qual tem um centro em que você consegue ver os presos a todo momento. Isso é perturbador, né, cara? Imagina. E assim, o trabalho que a gente busca ressignificar as nossas relações de trabalho, né? A gente ainda existe uma relação muito de punição em relação ao trabalho.
E eu vejo que todo mundo aqui, eu, você e as pessoas que fazem parte da nossa comunidade buscam ressignificar a forma de trabalho. E uma delas é mergulhando nisso, né? Assim, cara, é melhor eu trabalhar em desbloquear o progresso do meu time e medindo realmente a produtividade que a gente está tendo com bases entregáveis, por exemplo, do que necessariamente eu ficar corrigindo se a pessoa escreveu com ponto e vírgula ou só dois pontos, né? Enfim. E aí uma pergunta, Contaifer. Então, entrar no modelo distribuído seria uma mudança de princípios? Cara, é uma mudança de princípios imediata, assim, né? Então, só da gente não tá mais, né, nem olhando as pessoas, a gente talvez não possa nem acionar as pessoas a qualquer momento, né? A gente precisa mudar muitas coisas na nossa forma de se comunicar, né? A gente está acostumado num ambiente de escritório ficar cutucando ali uns aos outros e obter um feedback, uma resposta imediata. E aqui o princípio da comunicação, para que seja algo realmente saudável, tem que ser um princípio de uma comunicação sem interrupções desnecessárias, né? Então, o princípio da urgência mesmo, ele vem muito, muito forte também, né? Como é que a gente lida com a urgência? Porque se a gente quer uma resposta para tudo o tempo todo e a gente, qualquer coisa, a gente precisa acionar alguém e a gente, se uma pessoa ficou 15 minutos sem olhar uma mensagem que a gente mandou e a gente já se desespera, talvez o conceito de urgência, a percepção do que é urgente dentro dessa equipe, né, desse local, já não esteja tão claro, né? Então, você muda os princípios de comunicação, os princípios de como lidar com urgência, os princípios de autonomia, porque também o fato de você não ter como acionar as pessoas o tempo todo, você vai ter que tomar várias microdecisões sozinho ali para o seu trabalho prosseguir. O que é ótimo, porque as pessoas, quando são submetidas a essa situação, elas às vezes se veem, cara, ou eu fico aqui parado, travado, ou então eu vou aqui, faço e depois, se for o caso, eu peço desculpa ali por ter feito, né? Então, tem aquele negócio, né, de você pedir, ao invés de você pedir autorização, você pedir desculpa, né? Fazer e pedir desculpa. Então, todos esses princípios, eles vêm muito à tona. Porque, e se uma empresa presencialmente opera lidando de uma forma ruim com essas questões, né, de hierarquia, de autonomia, transparência, na hora que vai tudo pro ambiente digital e as pessoas não estão mais juntas, isso pode realmente se tornar um pouco difícil de conduzir. E aí, assim, acho que já fica uma primeira mensagem para os líderes de times ou até líderes individuais, você é líder de si mesmo, cara, a importância de ressignificar o senso de culpa, né? A gente costuma ter culpa quando a gente erra. E eu também entendo que está um pouco batido esse negócio de todo erro é um acerto, todo erro é uma aprendizagem, etc. Então, acho que é importante a gente ressignificar, né? Só para a gente não descartar, a gente ressignifica o que significa, o que, enfim, compreende-se sobre isso, né? Então, assim, cara, você, líder, está ouvindo isso, acho que uma mensagem importante é busca entender o porquê que aquela decisão, aquela microdecisão daquela pessoa foi tomada e até aumentar o repertório dessa pessoa para ela melhorar essas microdecisões, do que necessariamente você ir lá e picotar ou sei lá e cortar a pessoa, né? Que é isso, se você corta a pessoa, você pressiona a pessoa, cara, você matou o potencial criativo dela, né? A gente fala muito em trabalhar com expectativas, e isso tem a ver com a transparência, né? Porque muitas vezes a gente está executando tarefas, o líder, aquele líder que delega tarefas, né? Ele vai distribuir tarefa para todo mundo, que na verdade é o que ele faria, só que como ele não tem tantos braços para fazer, ele delega para outras pessoas fazerem. E aí as pessoas às vezes estão fazendo ali no dia a dia, executando, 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 e não sabem o motivo daquilo, né? Como que isso aí se encaixa no plano, num objetivo maior. Então, a gente traz muito essa visão da transparência, de poder partir desde a parte mais inspiradora, do propósito mesmo da organização, e depois, a cada ano ali, a empresa, no início do ano, talvez ela tenha uma visão de onde ela quer chegar no final do ano. Será que isso está transparente, está compartilhado entre todo mundo? E aí a gente vem quebrando. Se no ano a gente pretende atingir isso aqui, nos próximos 3 meses, o que que seria um bom objetivo para a gente alcançar e se aproximar disso? Beleza, 3 meses isso? No próximo mês, na próxima semana, no próximo dia, nos próximos 25 minutos, né? Como que o que que eu faço está sempre
está sempre conectado a um objetivo maior, não fica simplesmente um monte de execução de tarefas isoladamente acontecendo. As pessoas, se elas têm mais clareza do que a gente está buscando ali um pouquinho mais acima, talvez ela fique realmente tenha mais condições de contribuir criativamente, porque ela já entendeu. É aquele exemplo também bem clássico lá do desafio de atravessar a ponte, né? Que precisa atravessar uma ponte, aí numa cultura muito, muito rígida, o líder simplesmente fala, ó, a gente precisa chegar do outro lado do rio, vamos construir uma ponte, vocês fazem isso, você faz isso, faz isso, faz isso, nós vamos ter a ponte. Beleza, todo mundo vai lá pegar, executar e vai ter a ponte. E numa cultura já mais aberta, de mais autonomia, seria, olha, precisamos chegar do outro lado do rio tal dia. Se a gente vai construir uma ponte, se a gente vai de barco, se a gente vai nadando ou de outras formas, está em aberto. O desafio está aqui e a gente, como uma equipe, vai encontrar a melhor forma de chegar do outro lado do rio tal dia. E também não é uma coisa cega, vai lá e depois lá semana que vem a gente vê se deu certo ou não. Isso vai sendo acompanhado, né, todo dia, a gente mantém uma comunicação próxima todo dia para ir trocando feedback sobre o que está sendo construído, porque é muito mais fácil você construir em cima de alguma coisa que já existe, que alguém já iniciou ali, e a partir dali a gente vai construindo, do que chegar numa página em branco e ninguém. Às vezes a pessoa tem essa culpa, né, esse medo de fazer alguma coisa ali por si só do zero, por não saber se vai ser aceito. Então, isso aí é bem claro, assim, no, em times remotos. Renato, como é que vocês lidam? Assim, o que que você vê, na verdade, quando um líder chega para você e fala assim: Ah, Renato, cara, eu tenho, sei lá, 1.000 pessoas aqui no meu time, e as pessoas só precisam executar a tarefa delas, elas não precisam fazer mais nada além disso, está todo mundo distribuído, só que não está funcionando. Então, assim, eu tô estereotipando, né, aquele líder que ainda não entendeu esse movimento que a gente está falando. Qual que é a primeira reação? Como que você começa essa construção? Porque eu entendo o desafio que existe nisso. Cara, a curto prazo pode até funcionar, assim, pode até funcionar. Se tiver processos muito bem definidos, assim, muito processos de execução bem definidos, pode até funcionar e as pessoas realmente entregarem e o resultado vir. E a curto prazo isso tá ok. O que acontece que pode pegar é justamente a tal da cultura, né? Que é o que a gente fala que parece às vezes ser algo tão abstrato assim, né? Porque não tá, às vezes não está escrito em lugar nenhum, né? É uma atribuição meio subjetiva, assim, mas se você trabalha simplesmente executando tarefas, você, na sua empresa, todo mundo entra numa reunião com a câmera desligada, ninguém se vê, ninguém se fala sobre nenhum outro assunto, é só sobre entrega, resultado, alta performance e tudo. Isso, a longo prazo, cara, acaba que em algum momento o profissional ele fica meio desmotivado, sem saber, assim, cara, que realmente isso tá, além de tá ali me dando um retorno, uma troca do meu tempo pelo dinheiro ali tudo mesmo, qual que tá sendo o sentido de tudo isso? Então a gente costuma trazer a questão cultural, assim, o trabalho remoto ele é uma transformação cultural, porque pode funcionar, mas, cara, é uma grande chance de perder talentos por falta dessa visão, falta de algo que te conecte com a pessoa, além de simplesmente você executar tarefas, entregar resultado. E aí existe essa dúvida, que você fala, ah, mas as pessoas não estão engajando, as pessoas não estão motivadas. E às vezes é o que a gente falou antes, que às vezes a pessoa nem sabe o motivo pelo qual ela está fazendo aquele trabalho todo dia, ela não sabe o porquê daquilo. Como é que ela vai engajar numa coisa que ela não sabe para onde está indo, não sabe quando termina? Então, falta de clareza, né? Com o tempo, isso gera muito desengajamento. Às vezes funciona ali no curto prazo, mas com o tempo, cara, é normal a pessoa acabar procurando outros rumos por essa falta de algo que onde as peças se encaixam melhor, assim, né? Então, também transformação cultural não é do dia para a noite, né? Também, não vamos transformar a cultura do dia para a noite. Mas, às vezes, há pequenos aspectos, assim, simples e práticos, tipo essa da câmera que eu falei. Cara, tem gente que se reúne na videoconferência, todo mundo com a câmera desligada e acha normal. Eu já trabalhei em empresa assim, e, cara, era isso, ninguém nunca falou nada, assim. E é uma coisa, é um detalhe assim que importa muito, né? Você vê a pessoa, vê a Muito, cara. reação da pessoa e isso diz muito sobre a cultura. Assim, cara, é um aspecto básico humano, né? Assim, pô, você tá com olheira, cara, você dormiu bem, o que aconteceu? Enfim, você precisa de alguma ajuda.
Cara, eu gosto muito, enfim, eu brinco com a minha companheira que a minha cabeça ela é muito caricata, então para mim tudo é um grande cartoon, assim, e aí eu consigo ver aquele, enfim, aquele arquétipo mesmo do líder e tal, enfim, já, cara, já trabalho há 40 anos e assim, sempre funcionou assim, vai ser assim, isso é coisa de geração Z, coisa de geração Y, mas não vai ser assim, e aí eu fico olhando para essa pessoa e falo, cara. Os pares dessa pessoa estão sofrendo burnout, né? A maioria dos burnouts são para cima de 40 anos. Pessoas estão se demitindo e começando a trabalhar com outras coisas, depois dos 30 anos. Então, assim, aí eu me sinto no dever de falar isso. Isso não é da geração X, Y, Z ou de qualquer geração. Isso é uma questão atual, né? O ser humano ele está demandando esse tipo de trabalho mais autônomo, mais de autorresponsabilidade e pautado em realmente progredir com base nos cenários caóticos que a gente vive, né? Então, assim, eu realmente falaria para essa pessoa, cara, assim, só toma cuidado porque isso não é coisa de molecada ou coisa de jovem, é coisa que está acontecendo. E assim, às vezes a gente, a palavra propósito, ela é até um pouco perigosa, né? Porque às vezes fica muito viajante, né? Ah, propósito e tal, aquela coisa. Mas, cara, o propósito pode ser simplesmente uma intenção que a gente tem juntos e a gente compartilha um propósito em comum, mas um propósito mais concreto, assim, né? E que as pessoas entendem, né? Esse propósito. E, cara, assim, as novas gerações, as antigas também talvez tenham que se adaptar, mas principalmente, especialmente as novas, tipo, a galera tá querendo fazer algo que faça sentido e muitas vezes vão fazer algo, vão para a vida autônoma mesmo, simplesmente por poder, cara, eu quero fazer isso aqui e eu criando aqui sozinho é a forma mais acionável que eu tenho de fazer isso acontecer, ao invés de, por exemplo, entrar numa empresa e tudo. Então, a gente costuma dizer que as pessoas participam daquilo que elas criam, né? Quando a gente simplesmente só reproduz alguma coisa de alguém, a gente não tem essa oportunidade, o desengajamento, ele é um fato, né? E eu acho que conecta, né, com esses processos de design, de inovação, né, de cocriação, porque você traz todo mundo para não só para construir a solução, mas para entender o que que está rolando, né, e contribuir ali com quem é que vai entender melhor de um problema do que alguém que está todo dia ali com ele na frente, né? E isso parece muito óbvio, mas na prática não é, né? Diga aí. Exato, no dia a dia é que você vê, cara, assim, né? No posicionamento desse líder é que você vê o quanto que isso é verdade ou não é. O Renato, me fala uma coisa. Cara, o que que você vê como os três primeiros passos de uma pessoa que precisa entrar nesse modelo distribuído, no, nesse movimento officeless? Ela não sabe por onde começar, mas ela já fala assim: Renato, eu preciso, não sei por onde começar. O que que você diria que são os três primeiros passos para que ela atinja isso? Legal. Cara, o primeiro passo é adotar um pensamento. Isso pode ser feito dentro do escritório também, não agora, né, em tempos de quarentena aí, mas em uma situação mais comum, onde a empresa está no escritório. O trabalho remoto ele pode ser implementado dentro do escritório, as práticas de trabalho remoto. E a principal delas, que é o passo, digamos, o passo zero, é o pensamento que é chamado de remote first, que é você priorizar a experiência de quem não teria oportunidade de estar ali fisicamente junto com você. Então, isso requer adotar o ambiente online como padrão. Então, mesmo que você trabalhe presencialmente, você pode adotar o ambiente online como padrão. Padrão de tomada de decisões, padrão de visibilidade dos projetos que a gente está trabalhando, como que está o progresso de cada equipe ali, a nossa comunicação passar por ali também, mesmo às vezes a gente estando presencialmente, a nossa comunicação passar para um ambiente remoto, porque isso gera documentação, isso gera visibilidade, e aí são perguntas do tipo, as pessoas, elas têm o que elas precisam para realizar o trabalho? Então, já é um primeiro passo, vamos disponibilizar na nuvem todos os arquivos, documentos, tudo, ninguém trabalha com nada localmente, assim, ou então só temporariamente você trabalha localmente e já você disponibiliza algum. Então, é uma das práticas. Ah, as pessoas, elas sabem o que está acontecendo?
se eu precisar, se eu ficar doente, precisar ficar 3 dias em casa, depois que eu voltar ali para a empresa, para o escritório, eu vou saber o que está acontecendo ou eu vou ter que ficar fazendo um monte de reunião e chamando as pessoas para me contar o que aconteceu. Então, ter uma mentalidade primeiramente remota faz a gente ter essa preocupação de que a informação ela esteja disponível e com contexto e atualizada no ambiente online. Então, a gente já consegue estabelecer ali e talvez a gente não dependa tanto do escritório. Se um dia eu precisar não ir, um dia, tudo vai acontecer, porque eu sei que está tudo lá, a gente está usando ferramentas de colaboração online, mesmo se a gente estivesse unidos presencialmente. Um outro lembrei aqui, a gente estava falando dos aspectos culturais, né? E uma outra prática que algumas empresas têm agora, um cenário muito comum, onde as empresas têm o escritório físico, mas tem alguns colaboradores remotamente, mas a empresa, o núcleo da empresa é presencial, no escritório. E aí, quando vai fazer uma reunião, o pessoal se junta numa mesa, coloca um microfone assim no meio da mesa, que capta todas as direções, e coloca na televisão lá o pessoal que está remoto, né? Só da gente estar fazendo isso, a gente está criando já, cara, é como se a gente estivesse transmitindo para as pessoas que estão lá uma reunião que está acontecendo aqui, e elas estão lá assistindo. Em alguns momentos, talvez, podem participar. Você simplesmente pegar, mesmo quem está no escritório, na hora da reunião, cada um pegar seu computador e seu fone de ouvido e ir para um canto, quando a gente entra aqui, cara, tá tudo igual. A gente tem condições iguais de colaborar, a gente tem condições iguais de falar, de ouvir, de tudo que está acontecendo aqui, está todo mundo igual, independente de onde a gente está. Às vezes a gente nem sabe quem está no mesmo local ou não. Então, são comportamentos que demonstram a gente está priorizando a experiência de quem está remoto ou não. Um outro passo é criar os processos para ver o progresso do trabalho, né? E aí tem as formas chamadas assíncronas, que a gente pode fazer isso sem demandar da pessoa que ela esteja em tempo real com a gente. Então, até aqueles clássicos quadros de Kanban, né, de colunas ali, que você vai movendo as tarefas nas colunas, ajuda a dar visibilidade do que está acontecendo. Semanalmente, a gente fazia alguns reportes ali, mostrando os principais destaques ali do que aconteceu naquela equipe, naquela área, né, durante uma semana, para compartilhar com o restante da empresa. Fazer reuniões diárias, rápidas, mas diariamente a gente está se falando, está entendendo o que a gente está fazendo, para quê, ter planejamentos de curto prazo, né, como eu falei, expectativas de curto prazo, só para essa semana. Começou a semana, cara, na sexta-feira, o que vai ser muito massa se a gente conseguir atingir na sexta. A gente estipula ali um objetivo junto, quebra isso em tarefas e vai acompanhando. Então, tudo isso sendo feito já no ambiente digital, a gente já conseguiu resolver duas coisas. A gente está priorizando a experiência digital e a gente está dando visibilidade para o trabalho das pessoas e não se preocupado em ver onde elas estão. E aí uma terceira dica que a gente vem também dando nesse momento onde tem muitas pessoas precisando adotar o trabalho remoto de uma hora para outra, é utilizar poucas ferramentas, cara, o menos possível, assim, porque hoje tem aplicativo para tudo, a gente sempre tem aquela pessoa na equipe que ama aplicativos e quer testar tudo e tal, e aí vai botando, instala isso, aquilo, quando vê, a gente, cara, tá trazendo uma complexidade enorme para fazer nosso trabalho, sendo que às vezes um Google Docs ali resolveria e a gente inventa, né, um monte de ferramenta para fazer acontecer. Então, começar pequeno, assim, aos poucos, né? Ter um espaço para uma comunicação mais organizada, que não é um grupo de WhatsApp. Ter um local para fazer uma videoconferência. Ter os arquivos disponíveis na nuvem, né? Então, são pequenas iniciativas ali que já vão ajudar o trabalho remoto a acontecer. Porque ferramenta tem uma curva de adoção, né, de aprendizagem. Você botar para a pessoa para usar um monte de coisa que ela nunca viu, nunca usou, cara, pode criar uma barreira muito grande, né? Então, e evoluindo aos poucos, quem tem a oportunidade de fazer isso ainda dentro do escritório é uma ótima prática, porque você vai trazendo tudo para o ambiente online, sem as pessoas nem perceberem. Quando você vê, do nada, opa, não depende do escritório para isso. Olha aí que legal, sem nem perceber, assim, né? Cara, eu vou fazer um grifo na tua fala, que são os modelos assíncronos. Eu acho que pra gente isso pode ser muito fluido, né, do nosso dia a dia, mas eu vejo que entrar no modelo assíncrono é uma, não sei se vigilância é a melhor palavra, mas é um monitoramento constante, porque
a todo momento a gente, às vezes, chama alguém no Slack ou chama alguém na ferramenta de comunicação corporativa, esperando que a pessoa já responda na hora, né? E o modelo de comunicação assíncrona, na verdade, é quase que o contrário disso, né? É assim, eu vou me expressar o mais claro possível para que a pessoa não precise necessariamente responder naquele momento. E se você ainda trabalha no modelo síncrono, dá uma lida sobre o movimento assíncrono. A gente pode deixar, sei lá, um Wikipedia aqui embaixo nos links para você entender mais sobre o movimento assíncrono. Eu acho que faz muito sentido, né, Contactor? Acho que é importante pontuar isso. Você, durante o seu dia de trabalho no time remoto, você vai ter duas principais frentes. Você precisa fazer o seu trabalho individual, focado, o seu trabalho ali significativo, e você precisa se comunicar com as pessoas, colaborar. Se você fica o tempo todo alternando entre um outro, fazendo meu trabalho e respondendo mensagem, fazendo e respondendo, e olhando tudo, você, no final do dia, teve seu dia todo picotado e talvez o seu trabalho significativo não tenha evoluído muito. Tanto é que tem aquela máxima de que fizeram uma pesquisa, né, com as pessoas para elas falarem, né, onde, se elas tivessem que fazer uma entrega muito importante de um trabalho para amanhã, para onde que elas iriam, né? E aí a minoria das pessoas iria para o escritório, porque no escritório é um lugar onde as pessoas estão se falando o tempo todo e se interrompendo, então você não consegue fazer o seu trabalho focado. Então as pessoas precisam entender que para a gente trabalhar, a gente não pode ficar respondendo mensagem o tempo todo e nem tendo que olhar. Então, essa é a nossa crítica, por exemplo, aos grupos de WhatsApp. Às vezes é mal interpretado, porque é uma ferramenta que todo mundo usa. Aí já rola uma crítica quando a gente alerta para isso. Mas o grupo de WhatsApp, cara, ele causa uma sensação de imediatismo o tempo todo. Se você passar uma hora sem olhar, se a comunicação é no grupo de WhatsApp, você passou uma hora que você estava trabalhando, você passou sem olhar, quando você volta tem 342 mensagens, cara, você se coloca numa situação, caramba, eu tô lascado, perdi tudo que aconteceu, não consegui contribuir, não consegui participar e já passou, já vaporizou ali o assunto, né? A comunicação assíncrona, além dela ser atemporal, ela é mais organizada por tópicos, né? Ela é contextual. Então, a gente tá falando aqui sobre o podcast que a gente vai gravar tal dia. Então, toda a conversa sobre isso vai estar no mesmo lugar. Se eu quiser, daqui a 6 meses, revisitar passo a passo o que a gente conversou, o que a gente decidiu, como foi, vai estar tudo lá nesse lugar. Num chat, seja qual for, cara, tá tudo na timeline ali, encadeado, tudo, você não consegue resgatar no futuro uma informação assim estruturada, né? Você vai captando os fragmentos da informação. E isso, no longo prazo, é ruim, no curto prazo, gera ansiedade, gera imediatismo. Então, a comunicação assíncrona, ela vem para trazer o mínimo de organização, de sanidade, assim, para as pessoas poderem fazer o trabalho individual. Porque se o nosso trabalho fosse o dia inteiro ficar só respondendo e comunicando, beleza, mas, cara, todo mundo precisa fazer alguma coisa ali que seja significativo, né? além de comunicar. Sim, sim. E, cara, assim, uma coisa que eu... Só trazendo um insight que eu ando pensando muito nesses dias é a gente vive em cenários de restrições. A todo momento a gente tem restrições no nosso dia a dia, hora mais, enfim, maiores, enfim, restrições extremas, que é o que a gente está vivendo, horas menores. E a importância disso ser muito bem declarado, das restrições que a gente está enfrentando, elas serem declaradas, a importância da gente ter uma comunicação sincera sobre o que é bom e o que não é bom, né? O que está funcionando e o que não está funcionando. Eu acho que, a partir do momento que a gente entra no modelo distribuído, isso faz mais e mais, é mais e mais necessário que a gente seja claro, direto, conciso, transparente, né? E talvez esse seja o principal aprendizado que as empresas tenham nesse momento. Isso vale para o trabalho, né? Para como que o nosso trabalho como equipe está progredindo, e vale para o lado também humano, né? De saber como as pessoas terem um espaço para elas falarem como é que elas se sentem, né? Como que elas estão se sentindo. Agora mesmo, nesses tempos muito estranhos que a gente está vivendo, das pessoas em isolamento, cara, será que a gente está se preocupando em checar com as pessoas como é que está sendo, né? Trabalhar diante de tudo isso, assim, não é só implementar o trabalho remoto. É ter que trabalhar de casa com o emocional comprometido de alguma forma, assim, sensível ao que a gente está passando, né? Então, isso precisa ser considerado e a gente sair um pouco daquela
aquela busca desenfreada da alta performance, né? Hoje se fala muito nisso, alta performance e tal, antifrágil, imparável. Cara, calma, as pessoas são seres humanos, sabe? A gente tem que ter sensibilidade de entender o que se passa com cada um. Numa situação agora também de como essa, super sensível, né? E, cara, uma coisa que eu tenho um pouco de medo, né? Que em breve a gente comece a receber notícias de pessoas próximas, talvez, sendo afetadas com essa pandemia aí. Ah, são coisas muito sérias, assim, que a gente tem que olhar além do trabalho, além do fluxo de trabalho, além de se as coisas estão funcionando ou não, né? É checar com as pessoas como é que elas estão e tentar criar essa conexão. No ambiente remoto, é possível, mas não acontece automaticamente, organicamente, não. A gente tem que provocar várias situações e rituais ali para essa comunicação humana ter. Isso é muito importante e, às vezes, é negligenciado, né? É, e aí, assim, fica o convite para você que está ouvindo a gente e você ainda não pensou nisso, está tudo bem você não ter pensado nisso. Mas, assim, você já chegou a perguntar para o teu liderado ou para o seu líder como é que ele está, se está tudo bem, como é que está a casa dele, como é que está a família dele. E não só para abrir a reunião e quebrar o gelo, mas, assim, para passar, investir uns 15, 20 minutos, e talvez até uma hora ou duas horas, e se for necessário, deve sim ser priorizado. E aqui vai o meu posicionamento. Como é que as pessoas estão nesse momento? Eu tenho um grande amigo que ele fala assim, cara, a gente fica falando, as empresas, o mercado. Cara, assim, você pega uma empresa de 60 mil pessoas, são 60 mil pessoas. A empresa não existe, o que existe são as pessoas. Você pega a marca, muda a cor e muda o nome, ninguém nem vai lembrar. Mas, e as pessoas estão ali, elas que existem. Então, assim, esse cenário de pandemia, na minha visão, ela pressiona a gente, ou a gente prioriza as pessoas em relação a esse modelo desenfreado de crescimento, que é meio burro, né? Porque é um modelo de crescimento pautado na exploração de recursos finitos, sendo que a gente quer um ganho infinito. É meio, né? A lógica não funciona, mas enfim, é outra pauta. Então é isso, ou a gente prioriza as pessoas, ou a gente realmente só vai estar correndo atrás do rabo a todo momento. Né? E lidando com os humanos como recursos, né? Exato. O RH aí já está se reinventando por isso também, né? Cara, será que tem algo errado? A gente está utilizando as pessoas como recursos, mas uma hora essa conta não fecha. Contaifer, cara, para quem se interessou pra caramba no que a gente tá falando, para quem falou que o Officeless talvez seja uma bela opção nesse momento, como é que as pessoas acham vocês, como é que elas te acham, como é que elas sabem mais do que você tá falando, como é que elas começam esse trabalho, enfim, faz um momento jabá pra ti agora. Cara, eu vou tentar simplificar aqui, mas a partir do nosso site, que é o officeless.cc, lá dá para acessar, nós temos muitos conteúdos em texto, em forma de artigos, temos um podcast com quase 50 episódios, temos alguns e-books, alguns materiais, vídeos também no nosso canal do YouTube, mas a partir desse site dá para encontrar tudo isso, e onde a gente vem atuando bastante no Instagram também, @beofficeless, a gente até depois do que começou, né, todo esse movimento aí das pessoas indo trabalhar de casa, a gente criou um guia chamado Remotos para o Bem, um guia para trabalhar à distância em situações de emergência. E lá a gente tentou sair justamente desse lugar comum. Você não trabalha de pijama, não. Isso tudo é importante. Mas o que evitar, né, num contexto de equipe mesmo, o que você deveria evitar, por onde começar, como que você pode fazer esse movimento ser menos traumático ou até mesmo super positivo. E aí a gente tá com uma linha editorial no nosso Instagram lá, todo dia soltando conteúdos bem práticos, assim, em formatos quase de tutoriais, assim, sobre comunicação, sobre diversos aspectos aí do trabalho à distância. Então, no nosso site, no Instagram, já acho que tem bastante coisa. Eu costumava escrever bastante no LinkedIn, mas estou meio parado, então não vou falar para ele lá, senão as pessoas vão ficar com expectativa que vai chegar alguma coisa que vai, né? Eu tô na mesma, cara. Mas eu tô lá no LinkedIn pra trocar ideia, né? Se quiser me chamar lá pra bater um papo aí com certeza tô aberto. E inclusive vocês aí da Ensaio, né? Quem sabe a gente também faz algo aí junto, né? Em torno da facilitação online, dos processos de design
como é que a gente transporta essa colação de post-it para o mundo digital, né? Total. Contáfer, cara, brigadão pelo papo, acho que foi super positivo, assim, acho que super realista, na verdade, e trazendo uma perspectiva de futuro bem clara e bem prática. Queria te agradecer demais pelo teu tempo, enfim, vamos continuar trocando, tem muita coisa ainda pra gente falar. Tem muito. Eu que agradeço. Vamos que vamos. Tamo juntos aí, Pedro. Para você que ficou até o final, cara, muito obrigado por participar aqui. Dá uma olhada nos links que a gente vai deixar aqui também no conteúdo do programa, alguns links sobre os temas que a gente falou e aí explodindo eles em mais detalhes. Acho que faz super sentido. Por hora é isso. Obrigado de novo e até a próxima. Valeu, Contágio. Valeu.